Ofertas únicas, exclusivas com baixíssimo KM pra você na Smart Carros, né, Fábio? É isso mesmo, Alex. Olha esse lindo HB20 2018 de único dono com apenas 28 mil quilômetros. E o Onix? O Onix é um 2019 LT com 50 mil quilômetros. Quer um sedã? Sim, nós temos. HB20 Sedã 2020 com apenas 13 mil quilômetros. Civic? Civic de único dono, 80 mil quilômetros. HR-V? HR-V é a queridinha da loja, 2016 com apenas 34 mil quilômetros. E o Corolla na oferta? O Corolla nessa oferta exclusiva, Alex, para falar que viu no programa ou nas redes sociais, de 91.900 por apenas 88.900. Smart Carro, seja Smart você também, vem correndo aproveitar. Vem!